Fala, meu povo, como é que vocês estão? Só de boa nada? Já faz o quê? Uma ou duas semanas que eu estou sem postar vídeo aqui no canal, ó. Olha essa entrada aqui, ó. Favor do objetivo aí, ó. Por que, Lucas, você já vendeu aí em cima? Formação de topo duplo. E ó, o que que ela fez? Esquenta de força. E ela vai buscar o nosso objetivo aqui, ó. Não tem o que fazer, só aguardar. Olha essa entrada aí, ó. Se ela reverter aqui, a gente pega a favor do objetivo aí na compra. Porque, querendo ou não, a nossa macro tendência aqui é de alta. Beleza? Mas por enquanto, embora acreditar, tá dentro do possível. Ó, acabamos de tomar um loss. Tá no último segundo. Embora pegar a próxima entrada aí, ó. Só analisar com cautela. Mostrar para vocês que eu estou operando conta real. Conta demo está aqui do lado. Estou operando o EURUSD, tá? Está em OTC aqui para mim, ó. Normal. Vambora. Só esperando ela finalizar para nós pegar a próxima aí. Pulou muito rápido, não deu para pegar, mas não tem problema, a gente pega na próxima aí. E a gente recupera o loss que nós tomou. Embora o loss faz parte, quem opera a modalidade de opções binárias sabe o risco que você tem para fazer dinheiro, mas também você sabe que você tem que seguir um gerenciamento, então tudo é possível. Não adianta você falar para mim: ah, mas se torna um cassino por ter tempo. Obviamente, sim, eu concordo 100% com você, mas dentro desse tempo, se você sabe o que você está fazendo, você consegue sem dúvida fazer um money aqui, ok? Ó, foi. Nós vamos pegar para a próxima aí, ó. Mais duas de 250, então seja uma entrada de 500. E se a gente sair positivo, a gente vai entrar aí com os R$ 900 e recuperar a nossa perda. Com cautela, pessoal, com resiliência, com conhecimento, sem se afobar. Ah, mas se eu tomar a loja, está dentro do meu gerenciamento, está dentro do que eu aceito perder para o mercado. E eu estou assumindo o risco de fazer esse trade sem colocar culpa no meu operacional ou no mercado, ok? Ó, falta 19 segundos. Nós estamos operando OTC aqui, beleza? Ó, ó o lucro vindo. 10 segundos. Olha isso. Olha que entrada linda, pessoal. Pronto, ó. Subiu. Deu uma outra esticada e agora a gente vai entrar com R$ 900 aqui. Só esperar um pouquinho. Começar a segunda-feira bem com o pé direito. Falta 25 segundos para essa vela fechar. Vou colocar o valor aqui, ó. 925. Toma aí, ó. A entrada a favor do objetivo.
Lembrando mais uma vez que eu estou operando o OTC, tá? É um pouco arriscado, porque é da própria corretora para a própria corretora. A gente não temos uma influência de nada aqui. Mas a gente está fazendo exatamente como a gente faz no mercado aberto, ok? O nosso operacional é baseado em comportamento de candlestick. Ó, falta 21 segundos. E se a gente bater essa meta, a gente sai positivo. Vou botar em 5 segundos aqui para vocês verem. Ó, opa, no último minuto, ó, mais conhecimento e a gente saiu positivo. E é isso que eu tento passar para vocês todos os dias. Faça com cautela, com resiliência, por sua conta em risco. Se você tem conhecimento, se você aplica com gerenciamento, você vai sair positivo. Embora vocês viram no vídeo que eu comecei tomando um loss de R$ 500 e a gente acabou de recuperar o nosso loss, fizemos com uma entrada de soros e saímos positivo. E é esse tipo de comportamento que você tem que ter: frieza, tá? Conhecimento, um horário específico, tá? Um operacional definido para você conseguir sair positivo no mercado de opções binárias. Bora para cima, let's go! E 2023 e o janeirão só está começando. Fui.